Cumprimento a todos com a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Quero dizer a você que você é bem-vindo nessa live para adorar conosco ao nosso Criador. Essa live, ela tem por intuito de trazer a presença de Deus para onde você está. Na tua casa, no teu trabalho, na rua, aonde você estiver assistindo essa live, sinta a presença de Deus através desses louvores. Salmo de número 100 e versículo 1 fala: celebrai com júbilo ao Senhor todos os moradores da terra. Então eu te convido a celebrar nesse momento. Eu te convido a adorar nesse momento. Eu te convido nesse momento a render sua vida ao Senhor, ao Criador, e a adorar conosco. Essa live, ela está sendo feita mediante a lei 14.017, de 29 de junho de 2020. Essa lei é chamada Lei Aldir Blanc. Essa é uma lei do Ministério de Cultura, em parceria com a Secretaria de Cultura aqui da Prefeitura Municipal de Oroz. E o nosso Ministério de Louvor, ele foi contemplado, por esta lei, por essa parceria, para também receber aqui a nossa oportunidade de, através dessa lei, fazer essa live e tocar na tua vida. Nosso Ministério de Louvor, ele sempre toca, ele sempre se apresenta, ele sempre louva ao Senhor aqui na Assembleia de Deus, Madureira, da cidade de Oroz, no estado do Ceará. E os cultos da nossa igreja acontecem aos domingos, às terças e às quintas-feiras. Você está convidado a adorar o Senhor conosco, não só pelas lives, mas também através dos cultos, certo? Esse Ministério de Louvor, ele foi fundado em 2015. Nosso Ministério de Louvor, ele tem por finalidade simplesmente adorar e render glórias ao nome do Senhor. De 2015 para cá, vários músicos entraram e saíram do ministério, mas graças a Deus hoje nós temos uma formação sólida, com pessoas competentes e que tem aqui como é que eu posso dizer? O compromisso, certo? São pessoas comprometidas em adorar o Senhor, em fazer a vontade do Senhor. Que Deus possa tocar na sua alma, que Deus possa tocar na sua vida através dessa live. Eu peço a você que cada louvor, que cada hino, que cada cântico entoado, você possa adorar, você possa ouvir a letra, você possa se envolver com cada hino nesse momento. Que a presença de Deus, ela vai entrar na tua vida e vai trazer transformação, vai trazer mudança, e você vai ser uma pessoa mais do que bem-aventurada. Através desses louvores eu tenho certeza que Deus irá tocar na tua vida. Seja bem-vindo a essa live e sinta a presença de Deus nesse momento. Celebre e adore ao Senhor conosco. Amém. Vou seguir com fé. Vamos celebrar ao Senhor. Yeah. O meu Deus é maior que os meus problemas. Eu não temerei. Com Jesus eu vou além. Ainda que a figueira não floresça e não haja fruto na videira, eu não temerei não. Eu sei que para além das nuvens o sol não deixou de brilhar, só porque a terra escureceu. A minha vida está em Deus, eu sei que tudo posso em Deus. É Ele que me fortalece. Eu vou seguir com fé. Oh meu Deus, eu vou. Eu sei pra onde vou. Nas alturas sou filho de Deus. Eu vou seguir com fé. Oh meu Deus, eu vou. Eu sei pra onde vou. Nas alturas sou filho de Deus. Sou filho de Deus. O meu Deus sabe tudo que eu preciso pra sentir a paz
de dentro do meu coração. Ainda que a lua adormeça e não haja o brilho das estrelas, eu não temerei não. Eu sei que para além das nuvens o sol não deixou de brilhar, só porque a terra escureceu. Oh, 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 a minha vida está em Deus. Tudo eu posso em Deus, sabe por quê? É Ele que me fortalece. Eu vou seguir com fé, oh meu Deus, eu vou. Eu sei pra onde vou. Nas alturas sou filho de Deus. Eu vou seguir com fé, oh meu Deus, eu vou. Mais alto que eu sei pra onde vou. Nas alturas sou filho de Deus. Vamos seguir com fé para a rocha mais alta do que eu e você. Aí na sua casa adora o Senhor e diz: eu vou seguir com fé, com meu Deus eu vou. Para onde? Para a rocha mais alta que eu sei pra onde vou. Como águia vou. Nas alturas sou filho de Deus. Eu vou seguir com fé, com meu Deus eu vou. Mais alta que eu sei pra onde vou. Nas alturas eu vou seguir com fé. Eu vou seguir com fé, com meu Deus eu vou. Mais alta que eu. Nas alturas sou filho de Deus. Nas alturas sou filho de Deus. Nas alturas sou filho de Deus. Sou filho de Deus. Louvado seja o nome dele. Aleluia. Deus tem uma palavra para você nessa noite. Filho, sem intimidade comigo não há como você vencer. Sem dobrar os seus joelhos e na madrugada me buscar. Sem examinar as escrituras, não há como descobrir os segredos que tenho pra você. Mas sondei seu coração, me vi desejo de adorar. Foi pensando então que decidi a te me revelar e lhe mostrar alguns segredos para uma vida de vitória e de conquista. Escuta o que eu vou lhe dizer, filho. Enquanto eu for sua prioridade, pode vir o que vier. Podes também contar comigo, seja lá para o que for. 1000 cairão ao seu lado e 10.000 à sua direita, mas você não será atingido. Verás livramento, sou eu, o seu Deus. Se lhe fecharem uma porta, outra pra você eu abrirei. De preferência onde não tem parede, só pra mostrar que sou o Deus da sua vida. Sou o Deus da sua história e ninguém irá sentar à mesa enquanto de glória eu não lhe honrar. Mas sondei o teu coração e vi desejo de adorar. Fui pensando então que decidi a te me revelar e lhe mostrar alguns segredos para uma vida de vitória e de conquista. Escuta o que eu vou lhe dizer, filho. Enquanto eu for sua prioridade, pode vir o que vier. Podes também contar comigo, seja lá para o que for. 1000 cairão ao seu lado e 10.000 à sua direita,
mas você não será atingido. Verás livramento, sou eu, o seu Deus. Se lhe fecharem uma porta, outra pra você eu abrirei. De preferência onde não tem parede, só pra mostrar que sou o Deus da sua vida, sou o Deus da sua história. E ninguém irá sentar à mesa enquanto de glória eu não olhar. Pode também contar comigo, seja lá para o que for. 1000 cairão ao seu lado e 10.000 à sua direita, mas você não será atingido. Verás livramento, sou eu, o teu Deus. Se lhe fecharem uma porta, outra pra você eu abrirei. De preferência onde não tem parede, só pra mostrar que sou o Deus da sua vida, sou o Deus da sua história. E ninguém irá sentar à mesa enquanto de glória eu não lhe honrar. Oh, filho, contigo eu estou. Amém. Vamos continuar adorando o nome do nosso Deus. Luto contra vozes que me dizem que eu não sou capaz. Contra enganos que me dizem que eu não vou chegar lá. Meus altos e baixos nunca vão medir o meu valor. A tua voz me lembra e me diz quem realmente sou. Diz que amado sou, sem que eu me sinta assim. Diz que forte sou quando há fraqueza em mim, e que seguro estou se frágil me sentir, e que não estou só, pois eu pertenço a ti. Eu creio sim, no que diz sobre mim. Creio sim. Tudo que me importa agora é o que tua voz me diz. A minha identidade e valor só encontro em ti. E diz que amado sou, sem que eu me sinta assim. Diz que forte sou quando há fraqueza em mim, e que seguro estou se frágil me sentir, e que não estou só, pois eu pertenço a ti. Eu creio sim, no que diz sobre mim.
forte sou quando há fraqueza em mim, e que seguro estou se frágil me sentir, e que não estou só, pois eu pertenço a ti. Eu creio sim, no que diz sobre mim. Creio sim, eu creio sim, no que diz sobre mim. Creio sim. Entre no quarto, feche a porta. Chegou a hora de falar com Deus. Dobre os joelhos e sinta a presença que toma todo esse lugar. Sinta a glória de Deus. Sinta a glória do Pai. Não se detenhas se as lágrimas rolarem e as batidas do seu coração acelerarem. É Ele mexendo no secreto da gente, no lugar que ninguém conhece mais. Ele viu e sabe curar. Ele viu e sabe o remédio para curar toda ferida. Jesus, tua presença é o que eu mais quero. Jesus, tua presença é o meu remédio. Jesus, eu não quero ouro nem prata, eu só quero que cuides de mim. Eita, que presença é essa? Presença que mexe e confronta com tudo aqui dentro da gente, que causa arrepio na alma e a gente sente. Jesus, que eu perca dinheiro e perca amigos, só não quero perder tua presença, tua presença, tua presença, tua presença, tua presença. Não se detenhas se as lágrimas rolarem e as batidas do seu coração acelerarem. É Ele mexendo no secreto da gente, um lugar que ninguém conhece mais. Ele viu e sabe curar. Ele viu e sabe o remédio para curar toda ferida. Jesus, tua presença é o que eu mais quero. Jesus, tua presença é o meu remédio. Jesus, eu não quero ouro nem prata, eu só quero que cuides de mim. Eita, que presença é essa? Presença que mexe e confronta com tudo aqui dentro da gente, que causa arrepio na alma e a gente sente. Que eu perca dinheiro e perca amigos, só não quero perder tua presença. Jesus, tua presença
Me conheces, sabes tudo que eu preciso antes mesmo de falar. Me amas, teu amor é bem maior do que eu posso imaginar. Não quero ser só apenas o teu servo, quero atrair teu olhar de amor, Senhor. Eu venho a ti como um filho que te ama. Tudo que eu quero é estar perto de ti. Nos teus braços eu quero descansar. Correndo irei pra te abraçar, meu Pai. Tu és a minha herança, meu Pai. Azul da minha vida, meu Pai. Tudo que eu preciso está em ti. Eu quero estar na casa do Pai, comer em tua mesa, meu Pai. Tudo que eu sou é para ti, vivo só pra ti. Me conheces, sabes tudo que eu preciso antes mesmo de falar. Me amas, teu amor é bem maior do que eu posso imaginar. Não quero ser só apenas o teu servo, quero atrair teu olhar de amor, Senhor. Eu venho a ti como um filho que te ama. Tudo que eu quero é estar perto de ti, Senhor. Nos teus braços eu quero descansar. Correndo irei pra te abraçar, meu Pai. Tu és a minha herança, meu Pai. Azul da minha vida, meu Pai. Tudo que eu preciso está em ti. Eu quero estar na casa do Pai, comer em tua mesa, meu Pai. Tudo que eu sou é para ti, vivo só pra ti. Tu és a minha herança, meu Pai. Razão da minha vida, meu Pai. Tudo que eu preciso está em ti. Eu quero estar na casa do Pai, comer em tua mesa, meu Pai. Tudo que eu sou é para ti, vivo só pra ti.
com gemidos intercede a nosso favor, com carinho e cuidado é consolador. Quando a lágrima rolar no rosto e Ele está presente, Ele arranca do peito o desgosto e os olhos faz brilhar. Faz o pobre necessitado se levantar do chão, ao perdido e condenado traz a salvação. Santo Espírito de Deus, sempre cuida bem dos seus, sabe como salvar uma alma, sabe confortar. Santo Espírito de Deus, Santo Espírito de Deus, tudo aquilo que o coração pede, tu sabes interpretar. Na presença de Deus, intercede por mim, sempre pede. O Santo Espírito, quando estou chorando de dor, com seu grande amor, chega o Santo Espírito. Ele fala comigo, Ele anda comigo, é a minha unção. Eu não posso viver sem o Espírito Santo no meu coração. Na presença de Deus, intercede por mim, sempre pede. O Santo Espírito, quando estou chorando de dor, com seu grande amor, chega o Santo Espírito. Ele fala comigo, Ele anda comigo, é a minha unção. Eu não posso viver sem o Espírito Santo no meu coração. Ele fala comigo, Ele anda comigo, é a minha unção. Eu não posso viver sem o Espírito Santo no meu coração. Ele fala comigo, Ele anda comigo, é a minha unção. Eu não posso viver sem o Espírito Santo, sem Ele guiar os meus passos, aquele que me entende, só Ele, aquele que me ouve, só Ele, aquele que está comigo em todas as horas. Santo Espírito